E aí, pessoal, estamos aqui na Times Square, pessoal, durante o dia, né? Estamos aqui, pessoal, ó, o carro da polícia disfarçado aqui, ó. Opa. E é todo normal. Olha, pessoal, todo normal, mas tá com os aros preto. Híbrido. Aí tem aqui na... Como é que eu vou dizer isso? Esqueci agora. Tem um cartão aqui, um cartaz, né? Tem um cartaz informando que é carro da polícia. O mesmo todo descaracterizado. New York Police Department. A divisão Crime Prevention Divisão, a divisão de prevenção de crimes. Será que ele vai dar um enquadrar o rapaz aqui? Alguma coisa? O cara tá fazendo uma propaganda. Aqui tem esses caminhões, tem uma propaganda aqui da Turquia. Não sei se ele vai reclamar, porque não pode ficar parado ali, não sei. E aqui tem uma caminhonete aqui também, da polícia, com informações. Peraí, Michel, só te mostrar aqui a caminhonete aqui da polícia. Pessoal, é um carro da polícia com um letreiro luminoso do lado. Tem um pouco pra ventar ativos. Ó, cuidado com sua bolsa, mantenha ela próxima do seu corpo, espaço, sua carteira, inside e tal, alguma coisa assim. Dica de pessoal, até no metrô ele fala, a dica é polícia, ele dá umas dicas de cuidado, olha. Vou até colocar minha carteira. Olha, cadê minha carteira? Tá aqui. Até a minha carteira eu já uso na frente, pessoal. A gente que vem aí do Brasil, a gente é. Já é. Olha aí, ó, você pode ser um alvo. Ó, divisão de prevenção de crime. Quando estiver usando, veja se tem alguém olhando. Ó, pessoal, isso aí no Brasil a gente é calejado, né, meu? No Brasil. Como a gente vem do... No Brasil, pessoal, a gente já é atento nisso só todo dia, 365 dias por ano. Pessoal, tá muito frio. 5 horas da tarde aqui. 5 horas? Até hora sai. Foi só terminar meu vídeo, tio? Só terminar meu vídeo. Não, é 8 minutos. Cuida, galera. Pois é, galera. Eu vou finalizar o vídeo aqui. Ver se eu volto com alguma outra informação pra vocês. Aí o cara vendendo os ônibus. Só viu, compramos hoje o Big Bus. Big Bus. A galera ligou um som ali. Aí o rapaz tá fazendo um show ali com boneco ventríloco. Só aqui, peraí, só instante. Ó, pessoal, aqui tem muitos fotógrafos aqui. Os fotógrafos tiram a foto e... E depois vendem, né? Vender a foto. Muitas fotos, ó. Eles tiram aqui as fotos. E depois vendem aqui, não sei como. Ah, ele parece que passa pro celular da pessoa com... Com um equipamento. Eita, galera, tá frio, viu? Ó,
pegar essa foto que o cara fez, eu vou fazer esse aí. Vou fazer isso aí. Esse esquema aí dessa foto. Pessoal, vou já ali no McDonald's que abriu. Ah, tá ali o McDonald's. Vou ver se também não tiver, deve estar uma loucura. Se tiver uma loucura, senão eu vou atrás de outro. Pessoal lotado aqui hoje, lotado mesmo, muita gente do mundo todo, pessoal. É tanta gente, hoje República Dominicana, Equador, muita gente do Equador. Agora eu vi, por incrível que pareça, vi um pouco brasileiro aqui, pessoal. E agora a gente tá ali na loja da Epa, tem uma brasileira lá. Outra hora na outra loja da Epa tinha outro brasileiro. Mas na loja da Epa os brasileiros. O brasileiro vem é pra comprar, viu? Vem é pra gastar, galera. Mão aqui, pessoal, a mão tá na luva e chega a tá ardendo aqui. A galera vai colocar aí algumas câmeras aí, os policiais. Os policiais vão. Algumas câmeras de monitoramento aí preparando no carro. Pensar que a polícia é demais, viu? A polícia é atenta. Estação de metrô, sempre tem um policial dentro de loja, até dentro de algumas lojas. Policiais. Pessoal, estão colocando aqui o equipamento. Ah, eu acho que ele. Ele pediu para passar o filme de. Tava naquele caminhão que tava passando o filme de prevenção, né? Ó. Visão de prevenção de crimes. Eita, o ônibus ali, pessoal. Agora apertou o ponto. O trânsito aqui é loucura. Eles pegaram, eu acho, né? Eu acho que esse carro preto não era da polícia. Esse caminhão que tá fazendo a propaganda, eles foram lá e pediram pra passar a informação da polícia, né? O outro ali é New York Police Community Affair. Não sei o que significa isso. E é isso, pessoal, da Times Square, 7ª Avenida aqui, 7ª Avenida na altura da. Sétima Avenida aqui, né? Pessoal, eu vi ali agora que vai ter um musical do De Volta para o Futuro. Ó, pessoal, só começa 30 de abril. Pense aí, um filme que eu gosto. De Volta para o Futuro. Fazendo uma ligação. Tá fazendo uma ligação do ali, vídeo chamado. Vou até fazer uma ligação, vídeo chamado, pra ligar até pra Fortaleza, dar uma notícia, dar um oi lá pra turma. Passando ali, sempre a propaganda ali do S23 Ultra ali naquele telão. O Brito, nosso amigo Brito Almeida, tinha aí o S22 E2, e agora vai ter aí, não sei se ele vai comprar, ele gosta do lançamento, não sei se ele vai pegar o 23. E é isso, pessoal, vou finalizando nosso vídeo, vou atrás de comer alguma coisa. Hoje choveu pela manhã. É isso.
Ah, pessoal, eles vão tirando foto e depois vão oferecer a foto. Depois oferece a foto. A pessoa, se a pessoa interessar. E é isso, pessoal. Valeu, valeu. Finalizando o vídeo. Dá um giro aqui geral aqui, ó. Times Square, Nova York. Valeu. E aí, pessoal, estamos voltando. Estamos aqui voltando para casa. Hoje está mais iluminado, né? Aquele outro dia estava mais escuro. Olha, pessoal, estamos voltando para casa. Encontramos um restaurante chinês aqui, pessoal. Meu Deus, é bom demais. Chinês feito por chinês mesmo, galera. Chinês feito por chinês, viu? Comida chinesa feita por chinesa. Muito bom, galera. Passei lá ontem, desde o primeiro dia eu passava e olhava, né? Aí a gente passou lá ontem. E mais, eu vi, ela tem um selo lá ainda na frente, no vidro. Tem um selo de... que os restaurantes daqui, ele tem uma fiscalização. Aí que tem um selo letra A, que passou no teste, acho que, não sei o que significa isso, mas o A é um selo bom. Eu vi isso na internet. Eu assisti muito vídeo do YouTube, né, pessoal, pegando dicas. Olha, pessoal, a rua tá iluminada hoje, ó. Nos outros dias. Acabei de ver ali na Times Square, passando a recomendação da polícia, eles estavam falando pra não andar com o celular. Mas com... aí eu já vi com o celular, a rua tá iluminada hoje, tá legal. Mas, pessoal, o risco aqui é mínimo de assalto. Tem gente que é aí de Fortaleza, né, que anda, conhece aí. Pessoal, passei ali agora, lá na... A gente saindo da Times Square, lá uma sorveteria lá perto. Pessoal na calçada tomando sorvete. Mas agora o engraçado, naquela hora tava frio, mas agora já tá menos frio, né? É engraçado, a gente já vai ficando... Tudo sempre muda. A gente acha que vai ficando mais tarde, vai ficar mais frio. Aí às vezes fica mais quente, às vezes é mais cedo, é mais frio. Porque a gente em Fortaleza é sempre o mesmo clima, né? Quando chove, 10 horas para. Dá uma chuvinha e para, dá uma chuvinha e para. E aqui, galera, e a previsão do tempo sempre precisa. Ela disse que 11 horas ia acabar a chuva, acaba a chuva. E chegamos, ia passando direto, galera. Pois é, pessoal, é isso. Estamos aqui, ó, na nossa... Chegamos aqui. E é isso. Valeu.